Thank you.
a bebidãozinha agora. Ah, aquele short tá como preço, moço? Oi? Esse short é lá de tampa tá qual preço? Tá de 13. Tem de 13 e tem de 15. Tem esse aqui é de 50. Qualquer um deles. Tenho. Ele tá com o preço? Tá R$50. Ele. Esse verde, ele todo é preço padrão, é? É. Ou não? É. Variedade, né? Só os três lá, o primeiro lá é de R$60, os outros são 50. Ei, moça, você só tem essa calça nesse tamanho só? Você só tem ela nesse tamanho? Mede. Tá o preço quanto? Tá o preço quanto? 40. Menor preço, é? Uhum. Baixa o marco, tem o 42, a média. Ela é grandona. Qual o menor preço que você faz dele? Aí já é o preço final, viu, patroa? Que é pra revenda já. Preço de revenda. Ah, tá aí. Esse aqui é bem macio. Qual é o preço dos vestidão aí, moça? Agora 25 e esse 30. Esse 25 e esses 30, é? É, isso. Eu vou já comprar meu. É, mulher, deixa eu comprar aqui que ela vai escolhendo aí pra coisa. Divulgação da tua mesinha. Feira de Aprazível, compareça, barraca S22, calcinha lingerie em geral, preço atacado e para revenda. E qual é teu número, telefone? 9796-7673, Rafaela Moda Íntima. Compareça, viu? Aí,